Adam. Já vou. É um menino comum. Mas quando ele descobre o segredo de seu desaparecido pai, isso o leva a uma aventura... Olá! Única. Socorro! Quem é você? Eu não sei nem como contar pra você, mas eu sou seu pai. Meu pai é o Pé Grande? É. A minha vida poderia ficar pior? Não. Da Wave Pictures. Eu vou ser igual a você? Você já teria os sintomas. Pelos crescendo do dia pra noite? Pés crescendo pra fora dos sapatos? Tem mais uma coisa. Você pode falar com animais. Tudo bem? É um prazer conhecer você. E do produtor executivo de Alvin e os Esquilos. Eu fugi porque estava sendo perseguido. Eles farão de tudo pra conseguir o que querem. Não! Meu pai precisa de ajuda. Só teremos algumas chances se trabalharmos juntos. Todos prontos? Eu nasci pronto. Vamos lá! Veja como um profissional faz. Isso, Jô. É gostoso, né? É a melhor tentação! Big pai, big filho. Breve nos cinemas.